12. Antônio Nobre. Nasceu na cidade do Porto e faleceu na Foz do Douro aos 33 anos de idade, em 18 de março de 1900. Distinguiu-se pela suavidade e melancolia do seu estro. Deixou um livro inconfundível e ainda hoje, muito estimado, Só e Despedidas, edição de 1902. Quadras de um poeta morto. Coração, não vos canseis de bater e que importa lá? Porque os amores fiéis, nem a morte os vencerá. Ó figuras de velhinhos que andais dormitando ao léu, como são belos os linhos que vos esperam no céu. Dizem que os mortos não voltam. Voltam sim. E por que não? Os corpos daí nos soltam, como as aves o alçapão. Nem gritos e nem cantigas entre vós que à noite andais. As almas das raparigas ainda sonham nos choupais. Nas grandes mansões da morte ainda há romance e noivados, venturas da boa sorte, corações despedaçados. Quem riu ontem, quem ri hoje, nem sempre poderá rir. Um dia o riso lhe foge, sem que o veja escapulir. Riquezas, que valem elas se estão na sombra ou sem luz? Tesouros são as estrelas da bondade de Jesus. Pode-se amar o veludo de uns olhos e os brilhos seus, porém, acima de tudo devemos amar a Deus. Vós que amais a luz da lua, de vossa alma abri as portas para os fantasmas da rua, que choram nas horas mortas. Pensei que a morte era o fim das ânsias do coração, contudo, não é assim, nem pó e nem solidão. Às vezes acham-se fojos onde há música e festins, e há muitos cardos e tojos entre as flores dos jardins. Se eu pudesse, estenderia minhas capas de luar sobre os filhos da agonia que andam no mundo a penar. A morte só pode ser a vida risonha e pura, para quem a padecer vive aí na sepultura. Mal vais se vais caminhando na ambição de ouro e glória, nesse mundo miserando toda aventura é ilusória. Chorai, chorai orfãozinhos, vossas dores amargosas, achareis noutros caminhos as vossas mães extremosas. Deixa cantar, ó menina, teu coração sonhador. No sepulcro não termina o novelário do amor. Um anjo cheio de encanto vive sempre com quem chora, guardando as gotas de pranto numa urna cor da aurora. No universo há céus profundos, cheios de vida e esplendor. Um céu é um ninho de mundos, um mundo é um ninho de amor. A caridade é a beleza de um divino plenilúnio, luz que se estende à pobreza, na escuridão do infortúnio. Aos mendigos desprezados não ridicularizes, são senhores despojados dos seus tesouros de reis. Aqui, a alma ainda espera o alguém que na terra amou, o raio de primavera que aí jamais encontrou. Há quem faça aí 1000 contas que os interesses resuma, mas morrem cabeças tontas, sem fazer conta nenhuma. Teceis sonhos, fiandeiras, ó, almas enamoradas, vivei aí nas clareiras de luzes alcandoradas. Ah, que sinto aqui saudades das noites de São João, sonho, estrelas, claridades, cantigas do coração. Na minha vida de agora não canto as festas louçãs, naquelas toadas de outrora as moçoilas coimbrãs. Acompanha-me a tristeza das saudades, por meu mal, minha terra portuguesa, meu querido Portugal, do além. Pudesse o nosso olhar, vagueando os ermos, ver através da própria soledade a expressão luminosa da verdade, e da luz da verdade não descrermos. Preocupar-se aí, porém, quem há de com o problema de sermos ou não sermos, pois que o ardente desejo de o sabermos é sempre o anelo falso da vaidade. Peregrinos da dor, na dor andamos sem que a nossa miséria se desfaça no escabroso caminho onde marchamos, seguindo a alma nos sonhos iludida, até que a dor unindo-se à desgraça descerre os véus que encobrem outra vida. Soneto. Quando cobrir-se o chão de folhas mortas meu coração dizia em grave entono extinguindo-se a vida que comportas, dormirás no meu seio o último sono. E murmurava a alma findo o outono, a primavera vem por outras portas. Não existe no túmulo o abandono, ou a dor amarga e rude em que te cortas. Escutava essas vozes comovido, morto de angústia, morto de incerteza, aguardando o sol posto, entristecido, e além da amarga vida de segundos, ressurgir da tortura e da tristeza, sob os ares sadios de outros mundos. Ao mundo, a terra é o vasto abismo onde a alma chora, o vale de amarguras do salmista, lodoso chavascal onde se avista a podridão dos vermes que apavora. Mas para os grandes bens, para que exista a perfeição da luz deslumbradora, precisamos da carne que aprimora com o camartelo mágico do artista. Terra, tranquilamente eu te abençoo, porque da tua dor alcei meu voo para a mansão das luzes opulentas, teu rigor nos redime e nos eleva, mas és ainda o cárcere da treva, triste mundo de chagas pustulentas. A mocidade, cantai, cantai, ó mocidade, moira encantada que ri nos prados verdes, cantai o amor que é a luz que se entesoura, vibrai na luz da vida em que viverdes. Glorificai, ditosa, o sol que doira o riso que espalhais sem compreenderdes, expandi-vos na primavera loira, nos poemas de luar que conceberdes.
ide cantando, mocidade ardente, alvorada em abril do sol nascente, clareando o porvir almo e risonho, marchai sorrindo, doce juventude, na exaltação do amor e da saúde, ébria de aroma e luz, ébria de sonho. 13. Antônio Torres. Nasceu em Diamantina, Minas Gerais, em 1885, falecendo, em 1934, na cidade de Hamburgo, como cônsul adjunto do Brasil, ordenou-se sacerdote, abandonando mais tarde a profissão eclesiástica. Poeta e escritor. Esquife do sonho. Tive um sonho de amor e de inocência, cheio de luz das coisas invulgares, do qual perdi a luminosa essência na cristalização dos meus pesares. Tarde reconheci minha falência, terminados os múltiplos azares, de minha quase inútil existência, no silêncio das cinzas tumulares. E da morte no abismo indefinido, tombei exausto, amargurado e cego, abismo tenebroso que eu transponho. Infeliz do meu ser irredimido, pois triste e atordoado ainda carrego o negro esquife do meu próprio sonho. Nada, filosofia rude e amara, na qual acreditei, com pena embora de abandonar a crença que esposara, a minha aspiração de cada hora. Crença é o perfume d'alma que se inflora com a luz divina, resplendente e rara da fé, única luz da única aurora, que as trevas mais compactas aclara. Revendo os dias tristes do passado, vi que troquei a fé pela ironia, nos desvios e excessos da razão, antes, porém, não fosse tão ousado, pois nem sempre a razão profunda e fria alivia ou consola o coração. 14. Arthur Azevedo. Nascido em São Luís, no Maranhão, a 7 de julho de 1855 e falecido na cidade do Rio de Janeiro a 22 de outubro de 1908. Diretor-geral de Contabilidade do Ministério da Aviação. Poeta, comediógrafo, jornalista e crítico. Membro e fundador da Academia Brasileira de Letras, onde ocupou a cadeira de Martins Pena. Miniaturas da Sociedade Elegante. 1. Adriano Gonçalves de Macedo, homem de cabedais e alma sem siso, penetrou no seu quarto com um sorriso às 10 horas da noite, muito a medo. Uma carta de amante era um segredo e abri-la, e assim, era preciso que a sua esposa, dama de juízo, não na visse nem mesmo por brinquedo. Dona Corânia Augusta Colavida estaria nessa hora recolhida? Levantou a cortina, devagar. Mas que tragédia após esse perigo! Viu que a esposa beijava um seu amigo, sobre o divã da sala de jantar. 2. No belo palacete do Furtado palestrava a galante Mariquita com um pelintra afetado, assaz catita, bacharel delambido e enamorado. De sobre a grande cômoda bonita, toma o moço um livrinho encadernado, revirando nas mãos, interessado, mas a jovem retoma-o, muito aflita. Esse livro, Antonico, é meu breviário. Diz inquieta. E ele, cínico e falsário, arrebata-o às frágeis mãos trementes abriu. Mais o olhava e mais se ria. Era um compêndio de pornografia, recamado de quadros indecentes. 3. Dom Castilho, notável latinista, realizara alentada conferência, sobre rígido assunto moralista, protegido dos membros da regência. Foi um sucesso. E a esposa Ana Fulgência, nele via uma grande alma de artista, louvando-lhe a utilíssima existência de homem probo e notável publicista. Que primor de moral! E os companheiros escritores, poetas, conselheiros, foram levar-lhe um abraço camarada. Numa corrida louca, esses senhores foram achá-lo em seus trajes menores, no apartamento escuro da criada. 15. Augusto de Lima. Poeta mineiro, nascido em Sabará, Minas, em 5 de abril de 1859 e desencarnado no Rio de Janeiro em 22 de abril de 1934. Magistrado íntegro, orador e publicista, militou na política e foi membro de realce da Academia Brasileira de Letras, tendo ocupado a presidência dessa instituição. O doce missionário. Sertão hostil, agreste serrania, tendo por companhia a cruz do Nazareno, humilde e solitário, ali vivia Anchieta, o doce missionário, carinhoso pastor, espelho de bondade, abençoando o bem, perdoando a maldade, servo amado de Deus, imitador de Assis, que na humildade achara a vida mais feliz. Naquele dia, era intenso calor. Ninguém, nem uma sombra se movia, tudo era languidez, desânimo e torpor. Além se divisava a solidão da estrada, amarela de pó, tristonha e desolada. Na clareira, onde o sol feria os vegetais, viam-se florescer bromélias e boninas, e elevando-se aos céus, esguios espinhais implorando piedade às amplidões divinas. Eis que o irmão de Jesus, o humilde pegureiro, avista um mensageiro. Dirige-se-lhe à casa, pisando vagaroso o chão que o sol abrasa. Meu protetor, e diz ele, o bom pajé, convertido por vós à luz da vossa fé, que tem oferecido a Deus o seu amor, agoniza na taba, ao longe, em aflição.
Ele espera de vós a paz do coração e implora-lhe leveis a bênção do Senhor. Ó, doce filho meu, que vindes de passagem, que Jesus vos ampare, ao termo da viagem. E isso dizendo, o pastor prestamente toma da humilde cruz do mártir do Calvário, abandonando o ninho agreste e solitário, para arrancar a dor o pobre penitente. A solidão na estrada, ferem-lhe os pés as pontas dos espinhos. Que penosa jornada, então rudes e aspérrimos caminhos. Pairam no ar excessos de calor, nem árvores umbrosas e nem fontes, somente o sol ferino e destruidor, que calcina, inflamando os horizontes. Eis que a sede o devora, entretanto, o pastor não se deplora, a terna e meiga efígie de Jesus é-lhe paz e alimento, amparo e luz. Numa férvida prece, ele ainda agradece, sê bendito, Senhor, por tudo que nos dás, seja alegria ou dor, tudo é ventura e paz. Eu vejo-te no alvor das manhãs harmoniosas, no azulíneo do céu, no cálice das rosas, na corola de luz de todas as florinhas, no canto, todo amor, das meigas avizinhas, na estação outonal, na loura primavera, no coração do bom, que te ama e te venera, na vibração dos sons, na irradiação da luz, na dor, no sofrimento, em nossa própria cruz. Tudo vive a mostrar tua pródiga bondade, eterno Pai de amor, de luz e caridade. Abençoados são o inverno que traz frio e os calores do sol nas estações do estio, terminando a sorrir a espontânea oração, inspirada em tão santa devoção, Anchieta escuta em torno os mais sutis rumores. Eis que nos arredores congregam-se apressadas todas as avezinhas, e asas aconchegadas, juntinhas, numa ideal combinação formam um palho protetor, cobrindo o doce irmão que ia ofertar amor, luz e consolação, em nome do Senhor. Pelos caminhos, foi-se aumentando o alado bando dos bondosos e ternos passarinhos, aureolando com amor o discípulo amado, modesto, casto, humilde e isento de pecado, que ia seguindo, lábios sorrindo, em meiga mansuetude. O enviado do bem e da virtude agradecia ao céu, o coração em luz, evolando-se puro ao seio de Jesus. Chegara ao seu destino. Ia caindo o dia no poente de paz e de harmonia, brilhava nova luz, feita de crença e amor. Era a bênção dos céus, a bênção do Senhor. O Santo de Assis, no suave mistério dos espaços, Santa Maria dos Anjos ainda existe, com a mesma luz divina dos seus traços, glorificando as dores da alma triste, repartindo a virtude, a graça e os dons que a palavra divina do Cordeiro prometeu aos pacíficos e aos bons do mundo inteiro. Uma nova porciúncula, dourada pelos astros de mística alvorada, aí se rejubila, sob a paz de Jesus, terna e tranquila, derramando no além ignorados sonhos de virtude e perfeição, daquela mesma umbria do passado, cheia de encantamento e de oração. A luz dos sóis da etérea natureza, numa doce e ideal Eucaristia, o esposo da pobreza no seu manto de amor e de alegria ainda abre os braços para os pecadores. Irmão Sol, irmãos anjos, irmãs flores, não nos cansemos de glorificar a caridade imensa do Senhor, sua sabedoria e seu amor, procurando salvar os nossos irmãos homens mergulhados entre as noites sombrias dos pecados. E a voz suave e dúlcida do santo, a terra escura e triste se povoa de anjos de amor, que enxugam todo o pranto, e que levam consigo todo o consolo amigo da esperança no céu, singela e boa. Das paragens etéreas da sua ideal igreja, São Francisco de Assis abraça e beija o homem que sofre todas as misérias, amparando-lhe a alma combalida nos desertos de lágrimas da vida, e o conduz ao regaço divino de Jesus. Santo de Assis, divino poverelo nas amarguras do meu pesadelo de vaidade do mundo, que devasta todo o bem, vi tua luz singela e casta beijando as minhas lepras asquerosas. Uma chuva de lírios e de rosas lavou-me o coração de pecador e guardei para sempre o teu amor. Santo de Assis, irmão da caridade, que me curaste as lepras e a cegueira, depois da morte, à luz da imensidade, quero ainda abençoar-te a vida inteira. 16. Augusto dos Anjos, paraibano. Nasceu em 1884 e desencarnou em 1914, na cidade de Leopoldina, Minas. Era professor no Colégio Pedro II, inconfundível pela bizarria da técnica bem como dos assuntos de sua predileção. Deixou um só livro, Eu que foi, Elias, suficiente para lhe dar personalidade original. Voz do infinito. No excêntrico labor das minhas normas na Terra, muita vez me consumia perquirindo nas leis da biologia as expressões orgânicas das formas. O fenômeno apenas, porque o fundo do númeno as eternas rutilâncias, eram partes do todo nas substâncias desde o estado prodrômico do mundo. Com o espírito absconso em paroxismos, no rubro incêndio de batalha acesa, via Deus adstrito à natureza, Deus era a lei de eternos transformismos.
Concepção panteística, englobando as substâncias todas na unidade, perpetuando-se em continuidade, a essência unicriadora reformando. O corpo, desde o embrião inicial, era um mero atavismo revivendo, a alma era a molécula, sofrendo, afastada do todo universal, dominava-me todo o medo horrível do meu viver, que eu via transtornado. Eu era um átomo individuado em cerebralidade putricível. À luz dessa dourada ignorância, e com certezas lógicas, numéricas, notava as pestilências cadavéricas iguais à carne angélica da infância, a sutilez do arminho que se veste, a coroa aromática das flores, irmanadas aos pútridos fedores de emanações pestíferas da peste. Extravagância e excesso jamais visto, de ideia que esteriliza e desensina, loucura que igualava Messalina à pureza lirial da mãe do Cristo. Assim vivi na presunção que via, dos cumes da ciência e do saber, os princípios genéricos do ser, no pantanal da lama em que eu vivia. Vi, porém, a matéria apodrecer, e na individualidade indivisível ouvi a voz esplêndida e terrível da luz, na luz etérica a dizer: dois louco, que emerges de apodrecimentos, alma pobre, esquelético fantasma que gastaste a energia do teu plasma em combates estéreis, famulentos. Em teus dias inúteis, foste apenas um corvo ou sanguessuga de defuntos, vendo somente a cáridos conjuntos, entre as sombras das lágrimas terrenas. Vias os teus iguais aos odres onde se guarda o fragmento imundo, de todo o esterco que apavora o mundo e os tóxicos letais dos corpos podres. E tanto viste os corpos e as matérias no esterquilínio generalizados, e os instintos hidrófobos, danados, em meio de excrescências e misérias que corrompeste a íntima saúde da tua alma cegada de amargores, que na terra não viu os esplendores e as ignívomas luzes da virtude. Olhos cegos às chamas da bondade de Deus e a divina misericórdia, que espalha o bem e as auras da concórdia no coração de toda a humanidade descansa, agora, vibrião das ruínas. Esquece o verme, as carnes, os estrumes. Retempera-te em meio dos perfumes cantando a luz das amplidões divinas. 3 Calou-se a voz, e sufocando gritos, filhos do pranto que me espedaçava, reconheci que a vida continuava infinita, em eternos infinitos. Vozes de uma sombra. Donde venho? Das eras remotíssimas, das substâncias elementaríssimas, emergindo das cósmicas matérias. Venho dos invisíveis protozoários, da confusão dos seres embrionários, das células primevas, das bactérias. Venho da fonte eterna das origens, no turbilhão de todas as vertigens, em 1000 transmutações, fundas e enormes, do silêncio da monada invisível, do tetro e fundo abismo, negro e horrível, vitalizando corpos multiformes. Sei que evolvi e sei que sou oriundo do trabalho telúrico do mundo, da terra no vultoso e imenso abdômen sofri, desde as intensas torpitudes das larvas microscópicas e rudes, a infinita desgraça de ser homem. Na terra, apenas fui terrível presa, simbiose da dor e da tristeza. Durante penosíssimos minutos, a dor, essa tirânica incendiária, abatia minha vida solitária como se eu fora bruto entre os mais brutos. Depois, voltei desse laboratório, onde me revolvi como infusório, como animálculo medonho, obscuro, até atingir a evolução dos seres conscientes de todos os deveres, descortinando as luzes do futuro. E vejo os meus incógnitos problemas iguais a horrendos e fatais dilemas, enigmas insolúveis e profundos, sombra egressa de lousa dura e fria, grito ao mundo o meu grito que se alia a todos os anseios gemebundos. Homem, por mais que gastes teus fosfatos não saberás, analisando os fatos, ainda que desintegres energias, a razão do completo e do incompleto, como é que em homem se transforma o feto entre os 270 dias. A flor da laranjeira, a asa do inseto, um estafermo e um talhes de mileto, como existiram, não perceberás, e nem compreenderás como se opera a mutação do inverno em primavera, e a transubstanciação da guerra em paz, como vivem o novo e o obsoleto, o ângulo obtuso e o ângulo reto dentro das linhas da geometria, a luz de Miguel Ângelo nas artes, e o espírito profundo de Descartes no eterno estudo da filosofia. Porque existem as crianças e os macróbios nas coletividades dos micróbios que fazem a vida enferma e a vida sã, os antigos remédios alopatas e as modernas dosagens homeopatas, produto da experiência de Hahnemann. A psicoanálise freudiana tentando aprofundar a alma humana com a mais requintadíssima vaidade, e as teorias do espiritualismo enchendo os homens todos de otimismo, mostrando as luzes da imortalidade. Como vive o canário junto ao corvo, o céu iluminado, o inferno torvo nos absconsos refolhos da consciência, o laconismo e a prolixidade, a atividade e a inatividade, a noite da ignorância e o sol da ciência.
as epidermes e as aponevroses, as grandes atonias e as nevroses, as atrações e as grandes repulsões, que reunindo os átomos no solo tecem a evolução de polo a polo, em prodigiosas manifestações. Como os degenerados blastodermas criam a descendência dos palermas no lupanar das pobres meretrizes, junto dois palacetes higiênicos, onde entre gozos fúlgidos e edênicos cresce a alegre progênie dos felizes. Os lumbricoides mínimos, os vermes, em contraposição com os paquidermes, assombrosas antíteses no mundo, é o gigante e o germe originário, os milhões de corpúsculos do ovário, onde há somente um óvulo fecundo. A alma pura do Cristo e a de Tibério, vaso de carne podre, o cemitério, e o jardim recendendo de perfumes, o doloroso e tetro cataclismo da beleza louçando o organismo, repleto de dejetos e de estrumes. As coisas substanciais e as coisas ocas, as ideias conexas e as loucas, a teoria cristã e Augusto Conte, e o desconhecido e o devassado, e o que é ilimitado e o limitado na ótica ilusória do horizonte, os terrenos povoados e o deserto, aquilo que está longe e o que está perto, o que não tem sinal e o que tem marca, a funda simpatia e a antipatia, as atrofias e a hipertrofia, como as tuberculoses e a anasarca. Os fenômenos todos geológicos, psíquicos, científicos, sociológicos, que inspiram pavor e inspiram medo, homem. Por mais que a ideia tua gastes, na solução de todos os contrastes, não saberás o cósmico segredo. E apesar da teoria mais abstrusa dessa ciência inicial, confusa, a que se acolhem míseros ateus, caminharás lutando além da cova, para a vida que eterna se renova, buscando as perfeições do amor em Deus. Voz humana, uma voz, duas vozes, outras vozes, milhões de vozes, cosmopolitismos, gritos de feras em paroxismos, uivando subjugadas e ferozes. É a voz humana em intérminas nevroses, seja nas concepções dos ateísmos, ou mesmo vinculada a agnosticismos nos singultos pré-agônicos, atrozes. É nessa eterna súplica angustiada que eu vejo a dor em gozos, insaciada, nutrir-se de famélicos prazeres. A dor, que gargalhando em nossas dores, é a obreira que tece os esplendores da evolução onímoda dos seres. Alma, nos combates ciclópicos, titânicos, que eu às vezes na terra empreendia, nos vastos campos da psicologia, buscava as almas, seres inorgânicos, nas lágrimas, nos risos e nos pânicos, nos distúrbios sutis da hipocondria, nas defectividades da estesia, nos instintos soezes e tirânicos, somente achava corpos na existência, e o sangue em continuada efervescência com impulsos terríficos e tredos. Enceguecido e louco então que eu era, que não via, dos astros a monera, as luzes d'alma em trágicos segredos. Análise, ó, que desdita estranha a de nascermos nas sombras melancólicas dos ermos, nos recantos dos mundos inferiores, onde a luz é penumbra tênue e vaga, que, sem vigor, fraquíssima, se apaga ao furacão indômito das dores. Voracidade onde a alma se mergulha, apoucado narciso que se orgulha na profundeza ignota dos abismos da carne, que, estrambótica, apodrece, que atrofiada, hipertrófica, parece cataclismo dos grandes cataclismos. Prendermo-nos ao fogo dos instintos, serpentes entre escrófulas e omintos, multiplicando as lágrimas e os trismos, tendo a alma centelha, luz e chama amalgamada em pântanos de lama, em sexualidades e histerismos. Misturarmos clarões de sentimentos entre vísceras, nervos, tegumentos, na agregação da carne e dos humores, atrocidade das atrocidades, enegrecermos luminosidades na macabra esterqueira dos tumores. E nisto achar fantásticos prazeres, ilusão hiperbólica dos seres bestializados, materializados, espíritos em ânsias retroativas no transcorrer das vidas sucessivas, nas ferezas do instinto, atassalhados. Mas a análise crua do que ouvia, hedionda lição de anatomia, é mais que uma atrevida aberração. Que se quebre o escalpelo de meus versos, entreguemos a Deus seus universos que elaboram a eterna evolução. Evolução. Se devassássemos os labirintos dos eternos princípios embrionários, a cadeia de impulsos e de instintos, rudimentos dos seres planetários, tudo que a poeira cósmica elabora em sua atividade interminável, o anseio da vida, a onda sonora, que percorrem o espaço imensurável, veríamos o evolver dos elementos, das origens às súbitas aceses, transformando-se em luz, em sentimentos, no assombroso prodígio das esteses, no profundo silêncio dos inermes, inferiores e rudimentares, nos rochedos, nas plantas e nos vermes, a mesma luz dos corpos estelares. É que, dos invisíveis microcosmos, ao monólito enorme das idades, tudo é clarão da evolução do cosmos, imensidade nas imensidades. Nós já fomos os germes doutras eras, enjaulados no cárcere das lutas, viemos do principio das moneras, buscando as perfeições absolutas. Homo,
Ao meu tétrico olhar abominável, o homem é fruto insólito da ânsia, heterogeneidades da substância, argamassando um todo miserável. Psique dolorosa e inexpressável na mais remota epíspase da infância, desde a mais abscondita reentrância da sua embriogenia detestável. Do intravascular princípio informe, larva repugnante e vermiforme, nos íntimos recôncavos da placenta. A quietação dos túmulos inermes era um feixe de monadas de vermes, dissolvidos na terra famulenta. 2. Após a introspecção do além da morte, vendo a terra que os próprios ossos come, horrente a devorar com sede e fome minhas carnes em lúbrico transporte, vi que o ego era o alento flâmeo e forte da luz mental que a morte não consome. Não há luta mavórtica que o dome, ou venenada lâmina que o corte. Depois da estercorária microbiana, de que o planeta triste se engalana nas grilhetas do infinitesimal, volve o espírito ao páramo celeste, onde a divina essência se reveste da substância fluida, universal, incógnita. Por que misterioso e incompreensível vomito ainda em náuseas para o mundo todo o fel, toda a bilis do iracundo, se eu já não tenho a bilis putricível, insondável arcano? Por que inundo meu exótico ser ultrasensível em plena luz e atendo ao gosto horrível de apostrofar o pobre corpo imundo? Fluidos teledinâmicos me servem, transmitindo as ideias que me fervem no cérebro candente, ígneo, em brasa. De que concavidade do universo vem meu açoite flamívomo do verso, chama da mesma chama que me abrasa? Ego sum, eu sou quem sou. Extremamente injusto seria, então, se não vos declarasse, se vos mentisse, se mistificasse no anonimato, sendo eu o Augusto. Sou eu que, com intelecto de arbusto, jamais cri, e por mais que o procurasse, quer com Darwin, com Haeckel, com Laplace, levantar-me do leito de Procusto. Sou eu que a rota etérica transponho com a rapidez fantástica do sonho, inexprimível nas termologias, o mesmo triste e estrábico produto, atramente a gemer a mágoa e o luto, nas mais contrárias idiosincrasias. Dentro da noite, é noite, a terra volvo, e, lúcido, entro em relação com o mundo onde concentro o espírito na queixa atordoadora da prisioneira, da perpétua grade, a misérrima e pobre humanidade, aterradoramente sofredora. Ausculto a humana dor, que hórrida sinto, d'alma quebrando o cárcere do instinto, buscando ávida a luz. Por mais que sonde, mais o enigma do mundo se lhe aviva, em diferenciação definitiva, mais a luz desejada se lhe esconde. É o quadro mesológico, tremendo, de tudo que ficou no abismo horrendo da tenebrosa noite dos gemidos. São uivos dos instintos jamais hartos, as dores espasmódicas dos partos, a desgraça dos úteros falidos. É a ânsia afrodisíaca das bocas, que nas bestialidades se unem loucas, as bactérias mais vis ambas trocando as dolorosas mágoas dos enfermos, sentindo-se em seus leitos como em ermos, deplorando o destino miserando. São os ais dos leprosos desprezados, tendo seus organismos devastados pela fome insaciável dos micróbios, sentindo os próprios membros carcomidos, verminados, cruéis, apodrecidos, plantando a dor no chão dos seus cenóbios. É o grito, o anseio, a lágrima do homem agrilhoado aos prantos que o consomem, preso às dores que se lhe agrilhoaram. É a imprecação de todos os lamentos dentro do mundo de padecimentos, dos desejos que não se realizaram. Pábulo sou dessa hórrida agonia e nos abismos de hiperestesia experimento, além das catacumbas, essa angústia indomável, atrocíssima, junto da emanação requintadíssima do ácido sulfídrico das tumbas, trazendo dentro d'alma, envoltos na ânsia, asco e dó, piedade e repugnância pelo espírito, e o corpo nauseabundo, e com os meus pensamentos desconexos, vejo a guerra pestífera dos sexos, abominando as coisas deste mundo, terra, e chegam-me fortes cheiros acres, como o cheiro de sangue dos massacres, fétido, coagulado, decomposto, escorrendo num campo de batalhas onde as almas se vestem de mortalhas, desde o sol posto, ao próximo sol posto. Apavora-me o horror dessa miséria, e fujo da imundície da matéria, onde traguei meus grandes amargores, fujo. E ainda transpondo o azul sereno, sinto em minha alma o tóxico, o veneno e a desdita dos seres sofredores. Homem-célula. Homem, célula ainda escravizada nos turbilhões das lutas cognitivas, egressa do arsenal de forças vivas que chamamos sistática do nada. Sob transformações consecutivas, vem dessa origem indeterminada, onde se oculta a luz indecifrada dos princípios das luzes coletivas. Vem através do todo de elementos, em sucessivos aperfeiçoamentos, objetivando a personalidade, até achar a perfeição profunda e indivisível, pura, e se confunda, no transcendentalismo da unidade. Na imensidade. Alma humana, tu que dormes entre os grandes colossos desconformes da carne, essa voraz liberticida,
desse teu escafandro de albuminas, em tua mesquinhez não imaginas a intensidade esplêndida da vida. Ainda não vês e eu vejo panoramas de luz em gigantescos amalgamas de sóis, nas regiões imensuráveis, auscultando os espaços mais profundos na sinfonia harmônica dos mundos, singrando a luz de céus incomparáveis. Do teu laboratório de arterites, de gangliomas, úlceras, nevrites ao lado de humaníssimas vaidades, não podes perceber as ressonâncias, quintessências de todas as substâncias na fluidez das eletricidades. Aqui não há vertigens de nevróticos, nem bizonhos aspectos de cloróticos nas estradas de eternos otimismos. A vida imensa é coro de grandezas, submersão nas fluídicas belezas, envergando os etéreos organismos. Ante a minha alma fulgem ideogramas, pensamentos radiosos como chamas, combinações no mundo das imagens, são vibrações das almas evolvidas e que, concretizadas e reunidas, formam luminosíssimas paisagens. Em pleno espaço e imensidade de ânsias, sem aritmologias das distâncias, sem limites, sem número, sem fim. Deus e Pai, ó artista inimitável, deixai meu ser esdrúxulo, execrável, no prolongado e edênico festim. Alter ego, da morte estranha que devora as vidas, eis-me longe dos rudes estertores, sem guardar os micróbios homicidas de eternos atavismos destruidores. Tenho outro ser talhado pelas dores de minhas pobres células falidas, que se putrefizeram consumidas com os seus instintos atordoadores. Não sou o homúnculo da hominal espécie, da terrígena raça que padece das mais pungentes heteromorfias. Mas com término a carne, que me aterra, envolvo-me nos fluidos maus da terra, e sou o espectro das anomalias. Aos fracos da vontade. Homem, levanta o véu do teu futuro, troca o prazer sensualista e obscuro pelo conhecimento da verdade. Foge do escuro ergástulo do mundo e abandona o desejo moribundo pelo poder da tua divindade. Teu corpo é todo um orbe grande e vasto. Livra-o do mal unífero, nefasto, com a espada resplendente da virtude, que o sol da tua mente, eterno, esplenda, dando a teu mundo a mágica oferenda da alegria em divina plenitude. Deixa o conjunto de ancestralidades da carne o eterno símbolo do Hades, onde o espírito clama, sofre e chora. Deixa que as tuas glândulas do pranto te salvem do cadinho sacrossanto da lágrima pungente e redentora. Mas, sobretudo, observa o pensamento, fonte da força e altíssimo elemento, em que toda molécula se cria. Da existência ele faz sepulcro abjeto ou jardim luminoso e predileto, de arcangélicas flores de harmonia. Ouve-te sempre a ronda do mistério, mas faze de tua alma um grande império de beleza, de paz e de saúde. Que as tuas agregações moleculares vivam livres de todos os pesares, com os tunicos sagrados da virtude. Tua vontade esclarecida e forte triunfará das angústias e da morte além dos planos tristes da matéria, mas a tua vontade enfraquecida é a meretriz no báratro da vida, amarrada no catre da miséria. Ao homem, tu não és força neurica somente, movimentando células de argila, lama de sangue e cal que se aniquila nos abismos do nada eternamente, és mais, és muito mais, és a cintila do céu, a alma da luz resplandecente, que um mistério implacável e inclemente amortalhou na carne atra e intranquila. Apesar das verdades fisiológicas, reflexas das ações psicológicas, nas células primevas da existência, és um ser imortal e responsável, que tens a liberdade incontestável e as lições da verdade na consciência. Matéria cósmica. Glória à matéria cósmica, a energia potencial que dá vida aos elementos, base de portentosos movimentos onde a forma se acaba e principia. Sistematização dos argumentos que elucidam a teleologia. Dentro da força cósmica se cria a fonte máter dos conhecimentos. É do mundo o ignoto, o éter divino, onde Deus grava a história do destino dos seus feitos de amor no amor imersos. Livro onde o Criador inimitável grava, com o pensamento almo e insondável, seus poemas de seres e universos. Raça adâmica. A civilização traz o gravame da origem remotíssima dos áreas, estirpe das escórias planetárias, segregadas num mundo amargo e infame. Árvore genealógica de párias, faz-se mister que o cárcere a conclame, para a reparação e para o exame dos seus crimes nas quedas milenárias. Foi essa raça podre de miséria que fez nascer na carne deletéria a esperança nos céus inesquecidos, glorificando o instinto e a inteligência, fez da terra o brilhante grau da ciência, mas um mundo de deuses decaídos. A subconsciência. Há assim, a inconsciência prodigiosa que guarda pequeninas ocorrências de todas as vividas existências do espírito que sofre, luta e goza. Ela é a registradora misteriosa do subjetivismo das essências, consciência de todas as consciências, fora de toda a sensação nervosa. Câmara da memória independente arquiva tudo rigorosamente sem massas cerebrais organizadas,
que o neurônio oblitera por momentos, mas que é o conjunto dos conhecimentos das nossas vidas estratificadas. Espírito. Busca a ciência o ser pelos ossuários, no órgão morto, impassível, atro e mudo, no labor anatômico, no estudo do germe, em seus impulsos embrionários, mas só encontra os vermes funcionários no seu trabalho infame, horrendo e rudo, de consumir as podridões de tudo, nos seus medonhos ágapes mortuários. No meio triste de cadaverinas acha-se apenas ruínas sobre ruínas, como o bolor e o mofo sob as eras. A alma, que é vibração, vida e essência, está nas luzes da sobrevivência, no transcendentalismo das esferas. Vida e morte. A morte é como um fato resultante das ações de um fenômeno vulgar, desorganização molecular, fim das forças do plasma agonizante. Mas a vida a si mesma se garante na sua eternidade singular, e em sua transcendência vai buscar a luz do espaço, fúlgida e distante. Vida e morte, fenômenos divinos, na ascendência de todos os destinos, do portentoso amor de Deus oriundos. Vida e morte, presente eterno da ânsia, ou condição diversa da substância, que manifesta o espírito nos mundos, nos véus da carne, na ilusão material da carne espúria, sob o acervo das células taradas, choram de dor as almas condenadas ao cárcere de lágrima e penúria. Entre as sombras das míseras estradas, vê-se a guerra da inveja e da luxúria, esfacelando com medonha fúria o coração das almas bem formadas. É nesse turbilhão de dor e de ânsia que o homem procura a eterna substância da verdade suprema, alta, imortal. Deixando corpos pelos cemitérios, a alma decifra o livro dos mistérios de luz e amor da vida universal. Homem da terra. Na sombra abjeta e espessa das estradas, vive o homem da terra adormecido, no horrendo pesadelo de um vencido entre milhões de células cansadas. Prantos sinistros, loucas gargalhadas, pavorosos esgares de gemido, e lá vai o fantasma embrutecido pelas sombras de lobregas hornadas. Homem da terra. Trágico segredo de miséria, de horror, de ânsia e de medo, feito à noite de enigma profundo. Anjo da sombra, mísero e perverso, és o sentenciado do universo na grade organogênica do mundo. Nas sombras, bombardeios, canhões, trevas, muralhas, e rasteja o dragão horrendo e informe, espalhando a miséria e o luto enorme em miserabilíssimas batalhas. Visões apocalípticas do mal, desenhadas por corvos vagabundos, gritam a dor de povos moribundos na sinistra hecatombe universal. A civilização do desconforto, de mentira e venenos cerebrais, vai carpindo nos tristes funerais do seu Fausto de sombra, amargo e morto. Quadros de sangue, lágrimas e horrores avassalam de dor o mundo inteiro, é o triunfo terrível do coveiro, ossuários tremendos sob as flores. Enquanto a desventura chora inerme, o homem, filosófico ou sem nome, morre de frio e fel, de sede e fome, nas vitórias fantásticas do verme. Ai de vós nos abismos da aflição, sem o raio de luz da crença amiga. Desventurado aquele que prossiga sem o Cristo de amor no coração. Confissão. Também eu, mísero espectro das dores no escafandro das células cativas, não encontrei a luz das forças vivas, apesar de ingentíssimos labores. Bem distante das causas positivas, na visão dos micróbios destruidores senti somente angústias e estertores, no turbilhão das sombras negativas. Foi preciso morrer no campo inglório, para encontrar esse laboratório de beleza, verdade e transformismo. A ciência sincera é grande e augusta, mas só a fé, na estrada eterna e justa, tem a chave do céu, vencendo o abismo. Homem-verme, desolação, terror e morticínio. O homem sôfrego e bruto, de ânsia em ânsia, sofre agora a sinistra ressonância de sua inclinação para o extermínio. É o doloroso e trágico domínio do homo homini lupus, da ignorância, exaltando a vaidade sem substância, ídolo podre sobre o esterquilínio. Por toda a parte, escorre o sangue horrível, ao crepitar de rúbidos incêndios, sobre a ideia cristã medrando em germe. Em quase tudo, o pântano terrível, de lodo e lama, em sombra e vilipêndios, atestando as vitórias do homem-verme. Gratidão a Leopoldina VII. Sem o vulcão de dor de hórridas lavas, beija, Augusto, este solo generoso, que te guardou no seio carinhoso o escafandro das células escravas. Aqui, buscaste o campo de repouso, depois das vagas ríspidas e bravas no mundo áspero e vão, que detestavas, e onde sorveste o cálice amargoso. Volta, Augusto, do pó que envolve as tumbas, proclama a vida além das catacumbas, nas maravilhas de seus resplendores. Ajoelha-te e lembra o último abrigo, esquece o travo do tormento antigo e oscula a destra de teus benfeitores. 7. Poesia recebida em 18 de junho de 1940, em Leopoldina, onde foi sepultado o poeta. Civilização em ruínas.
Todo o mundo moderno horrendo, em ruínas, deixa agora escapar o horrendo fruto de miséria e de dor, de pranto e luto, feito de sane e de cadaverinas. Em vão, sobre o calvário áspero e bruto, sangrou Jesus em lágrimas divinas, sob as ofensas torpes e tigrinas a tentarem-lhe o espírito incorruto. Saturada de treva, angústia e pena, a civilização que se condena suicida-se num báratro profundo. Porque na luz dos círculos da terra, nos turbilhões fatídicos da guerra, ainda é Caim que impera sobre o mundo. A lei, em reflexões misérrimas, absorto, raciocinava. O último tormento é regressar à carne e ao sofrimento sem o triste fenômeno do aborto. Toda a amargura d'alma é o desconforto de retornar ao corpo famulento e apagar toda a luz do pensamento nas células de um mundo amargo e morto. Mas, uma voz da luz dos grandes mundos, em conceitos sublimes e profundos, respondeu-lhe em acentos colossais: verme que volves dos esterquilíneos, cessa a miséria de teus raciocínios, não insultes as leis universais. Há um observador materialista. Busca o talão dos velhos calendários. Desde o instante infeliz de Adão e Eva, encontrarás teus gritos solitários, enfrentando o pavor da mesma treva. Sempre a dúvida estranha que se ceva de terríveis problemas multifários, o mistério da célula primeva, os impulsos dos sonhos embrionários. Para, amigo, não sigas na consulta, o detalhe anatômico te insulta, a molécula morta desafia. Se não tens coração que aceite a crença, espera a mão da morte excelsa, e pensa, que a carne volve ao pó, exangue e fria, ante o Calvário. Da terra do Calvário ardente e adusta, entre prantos pungentes, o Cordeiro da verdade e da luz do mundo inteiro vive o martírio de sua alma augusta. Sobre a cruz infamérrima se ajusta a crueldade do espírito rasteiro do homem, que é sempre o tigre carniceiro, enquanto grita a turba ignara e injusta. Depois de 20 séculos ingratos, multiplicando Herodes e Pilatos, correm de novo as lágrimas divinas, pois, embora o direito, o livro e a toga, a humanidade triste ainda se afoga no sangue escuro das carnificinas. Atualidade torna Caim ao Fausto do proscênio. A civilização regressa à taba. A força primitiva menoscaba a evolução onímoda do gênio. Trevas, canhões, apaga-se o milênio. A construção dos séculos desaba. Ressurge o crânio do Morubixaba na cultura da bomba de hidrogênio. Mas, acima do império amargo e exangue do homem perdido em pântanos de sangue, novo sol banha o pélago profundo. É Jesus que, através da tempestade, traz ao berço da nova humanidade a consciência cósmica do mundo.